Olá pessoal, tudo bem com vocês? A gente vai jogar jogo do furacão. Bora gente. Eu tô lento já. Bora. Bora lá correr, irmãzinha. Bora correr. Calma aí. Como é treinar, amigo? Treinar, irmãozinho. Calma aí. Deu. Pronto. Eu recebi, olha. Agora eu tô muito mais rápido, ó. Ó, pra você ver, olha. Eu tô muito mais rápido. Sim. Eu sei, mano. Eu só convidei umas pessoas. Vamos. 3 vezes um valendo. Nossa, eu não consegui arrancar, não. Foi um. Pelo menos foi um. Mas eu tenho uma certa velocidade. No buraco. Meu Deus. Primeiro troféu. Furacão me pegou, meu filho. Gente. Esse jogo é bom, gente. Juntar-se ao grupo. Esse jogo é bom. É bom demais, né, gente? Então, gente, eu vou estar pausando aqui. O jogo é bom. Não é pouco bom, não. Jogo bom, viu? Ô, jogo bom, gente. Pronto, gente. Agora eu estou aqui no início, né? Vamos jogar esse aqui, ó. Mais um velocidade versus tornado. Aí você vai juntar sua comunidade. E entra aqui. Comprou o primeiro troféu. Pronto, comprou meu primeiro. Eu tô evoluindo, gente. Aos pouquinhos esse jogo, né? Evolui aos poucos, né, gente? O quanto velocidade essa pessoa tem? Eu tenho poucas. Fazer nascimento. Então eu posso fazer meu primeiro nascimento. Ainda vou fazer meu primeiro nascimento. O quê? Já pega. Ele tá muito mais rápido. Isso daqui, ó. Você consegue isso aqui grátis, velho. Entendi. É verdade, viu? Esse aqui é grátis, não? Tu gostou? O qual? Isso aqui que você pega é grátis. Já não pegou. Vamos lá. Tem um pouquinho mais rápido. Nossa, o Vitor é muito barato. Esse é pobre do trabalho. Não, gente, é o Fox. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem o Fox. Mano, que linda, né? Fox seco. Esse aqui não é tudo das melhores, né, gente? Não tem tudo das melhores, né? Tá, mano. Bora logo, gente. Treinar. Treinar, né? Que a qualidade do vídeo tá bom, viu? Bora logo, gente. Não vai lá correr, ó. Tem que correr, ó. Tem que tornar de pegar. Eu corro de verdade, gente, ó. Tô correndo já. Não, tornar. Esses 25 troféus pra pegar uma hora, amor. Uma aura, né? Mova. Eita. Gente, será que tem um segundo mundo nesse Peguei já meus troféus. no alvo estende um pouco a tela? Acho que não tem segundo mundo. Cuba de 25, né? Porque 25 é bom, viu? Aí o que eu já evoluiu muito de aura, né? Eu já tô evoluindo aos pouquinhos. Na cidade. Eu tô treinando pra ficar bom, né? Esse é o primeiro nascimento meu. Fazer o primeiro, né, gente? Nascimento. Esperar lá pra fazer. Treinar muito. Agora, pronto. Tô treinando já. Vou acabar. Nível 10 já. Agora eu tô potente? Eu tô nível 11. Eu tô no nível 10 já. Gente, esse vídeo vai ter uma qualidade mais boa. Esse vídeo vai tá bom. Pega bem certinho, né, gente? Bora logo, gente. Corra. Eita, pegou. Tem que cheguei aqui logo, viu? Só evoluindo. Eu sou lerdo ainda, por enquanto, gente. Vou treinar, né? Só pra isso, gente. Colhendo de vídeo bom. Toda hora evoluindo. Eu não tô vendo. É que botar o link do jogo, é? Colocar o link do jogo, é? Ó, gente, eu vou dar uma ajuda pra ele. É só você
personalizado. Chamar qualquer pessoa aqui, ó. Pronto. Você já ganhou já mais 100 de velocidade. Pronto, ganhei mais 100, né? Pronto. Obrigado, viu? Não fica nada. 99 Robux pra pegar a velocidade. Quero ver, vem tornado. Pode vir, é que você não passa, hein, amiga? É, gente, correndo, né? Pra treinar na esteira. Deixa eu ir, eu vou ali logo pra última esteira, né? Vou logo pra última esteira. Quero nem saber. Vem. Eu vou level 12. Level 12 já, gente. Nossa, Eu vou monetizar esse vídeo aqui, gente. Nossa, se o jogo não me tirasse, velho, naquela hora eu teria ganhado mais 750. Olha assim, eu pego 150 se torna pega rapidinho, viu? do frigo. Ô, torna, se dá, me pega rápido. Vai. Oh, meu Deus do céu. Que demora. Esse jogo ladrão. Oxi. Que fome. Cadê o dedinho nesse jogo, eu vejo? Não vê tá roubando por aqui. Vai, tornado. O que aconteceu? Esse cara tem 1 milhão de velocidade, velho. O cara é muito pro nesse jogo. Será que eu só recebi no final? Vamos tentar zerar esse jogo, né? Pelo robô, né? Aqui é modo hard. Como? O que tá acontecendo? Agora eu vou apelar. Não era 700. Nível 13 já, bom, viu? Tá muito bom. Passei você. Bora. Senta nas canelas, menino. Pega nas canelas, né? Pé na cabeça. Pé na cabeça. Tão rápido que eu tô indo. Ó, frigou pra meia. Se dá pega, me pegou. Ó, e o que tá acontecendo? Consegui 31 troféu. Eita, pega, menor. Nada aí. Muito troféu, viu? Tem um pouquinho. Papai estourou. Papai estourou, gente. Teu troféu. Papai estourou, né? Carinha. Papai que estourou, né, gente? De troféu, né? Já falei já, né? Olha. Vou pegar ela pra evoluir, né? Elefante. Deixa eu evoluir logo pro... Carlos. Esse aqui não. Mostrar. Eu disse que Mas eu evolui primeiro minha cidade, né? Já evoluía. Agora eu tô evoluindo, agora de verdade. Eu peguei esse bom, né? Tô toda hora evoluindo, gente. Toda hora evoluindo. Não, mas eu tô o dobro mais rápido que você. Ó, Eu tô evoluindo toda hora que eu peguei esse já. passei, ó. Um cara de 79, 80 mil. Tá aí rasando. Olha só, quanto Tô em tem 41 já. espertinho, né? Não vou logo testar. Eita, pega, tava ligeiro eu, viu? Gente, segue, porque eu quero bater minha meta de 50 seguidores. É, gente, aí eu quero bater, né? Também de 1000 inscritos. Meu sonho é esse, né, gente? Depois que eu tô gravando vídeo dentro do meu canal, né? Eu já gravei um bocado de vídeo já dentro do meu canal. 3 vídeos eu gravei. O jogo da Pique e o jogo do Crick. Que a gente quer aqueles vídeos. Segue lá. Henrique 15.600 lá no TikTok. É, também me segue também, gente, no TikTok, viu? Vou botar no nick lá nos comentários, viu, gente? Vou botar lá no nick, viu? Nos comentários meus, né? Pra botar a mão do meu TikTok em mão do Cosco. Eu gravo TikTok também. Eu gravo também, gente. TikTok e YouTube. Eu tô gravando também no YouTube já, né? YouTube porque eu tô gravando já no YouTube, né? De primeira, né, gente? De primeira, né? Que música é essa aí que tá aparecendo no seu? Nada. Que música é essa que tá aparecendo no seu olho? Não tá aparecendo não essa música. Que ainda não tá aparecendo não E é ainda. de quem? É das outras pessoas. Pronto. Vou ter que colocar mesmo. 10 mil na cidade, olha. Aqui, ó. Cuidado pra não morrer, gente, olha. Logo, tá tudo
não faz nada com ele. Ó, frio camelo, bom sardelo. Ah, O camelo é difícil. peguei o troféu. Como que eu peguei, velho, o troféu? E dá pra fazer ligeiro. Vou comprar esse logo. Eu vou ler rapidinho, ó. Vamos lá, pessoal. Eu vou ler rapidinho, né, gente? Ó, vamos lá, ó. Aqui é rápido. Comprei aquele, grande cidade boa. Pula. Diz o nome da cidade já. Pula. Pula. Já peguei. 22 mil. Não tô passando 23. por causa desse- Tô bom minha cidade, Tá viu? matando. Tá boa, gente, minha cidade. Tô evoluindo aos pouquinhos, né, desse jogo, né? Eu só quero conseguir esses 2K, velho. Eu quero conseguir logo esse 1 milhão, né? Nesse jogo, né? De tanto jogando por dia, né? Nossa, eu arrisquei. Tá acabando já, gente. Divulguei. Lá vem. Não, para aí do meio. 22 de cidade, velho. Nossa, esse frigo caminho parece que tá uma distância. Não posso nem ficar 10 metros de distância. O cara já me matou. Dá uma mordida. Ó, aqui, né? O camelo da mãe me pegou. Ele me pegou, foi o camelo. Eu já peguei isso tudo. Eu não posso não ainda. Vou lá pegar esses troféus logo. E tem um troféu. Foi GG, ó. Deita de unicidade, gente. Agora a gente fica entendido. Deixa eu voltar aqui, ó. Olha só o nascimento. Olha, gente, eu só volto agora, né? Bastante quando eu estiver bem evoluído. Dá pra do cara, viu? Fazer o vídeo já. Eu Pausei mesmo. tô acabando já o meu. Porque Né, gente? Todo minuto da cidade, né? Evoluindo tanto. Já peguei. Fui o camelo que pegou. Fui do camelo. eu passei Me pegou. esse camelo já. Já passou já? Eu não passei dele ainda. Dá pra ele, filho do camelo. O camelo ele me pega toda hora, meu filho. Quando eu vou na cidade máxima, o camelo vai nas carrinhas me pegar. Oxi. Me pegou por causa de vezes, eu fui o camelo. Já pegou 2 vezes. Pegou a terceira, não digo nada. Ô filho do camelo que me pegou, viu? Vou treinar na minha cidade. Eu vou treinar. Pra que esse camelo se vê. Pessoal, voltei aqui com o resultado. Eu só evoluí, então não me faltava, né? O olho já voltei, gente. Eu já tô um pouquinho mais evoluído, gente, já. Ganhamos. Eu já tô um pouquinho mais evoluído já, gente. Jogo ladrão. Eu já tô um pouquinho mais evoluído. Tem gente 1 milhão também, é. Já evolui mais um pouco, gente. Eu já evoluía. Pula, Meu livro máximo, olha. pula. Meu livro máximo, gente. Pega logo os troféus. Pegou o camelo lá pra cima. Eu vou fazer mais cimento já, gente. Deu um reset de novo. Passou outra. Vai, agora mais 10. Dá pra que o camelo me pegou. Ah, eu acho que não conta, só que nós passamos, né? Vou fazer meu primeiro vencimento. Já fiz um já? Já. Eu fiz um Eu já fiz também, gente. Eu fiz faz tempo. Eu também já fiz. Você fez agora. É, foi. Boa, já pegamos 750 por aqui. Aí vem pra cá. E agora não sucesso. Ganhamos. Nossa. Aqui não dava não, né? 5K pra nossa conta, hein, gente? Vamos comemorar comprando uma coisinha aqui. Nossa, ainda tá. Ainda aí, velho. E eu tô voando aos Essa pouquinhos. daí, meia verde. É minha hora, Acho que é diferente. do dinheiro, né? É, do dinheiro. Véi, a minha dá muito mais, velho. É medo do Você dinheiro. tá no grupo do jogo? Eu tô. Não tô, não? Tá no grupo do jogo? Não, ainda não. Eu vou botar ainda. Tem uma aura que nem a minha. É, botão, Que vou é pegar. 20
Vou pegar a hora do jogo então. Vou pegar, sair do jogo e voltar. Aqui, gente, o mundo do jogo, do coisa. O mundo do jogo, né? Vou mostrar aqui o mundo do jogo pra você jogar. Que é bom, viu? Cadê minha plataforma? Tá, vamos ver. Tá. O Cadê, gente? Aqui o mundo do jogo. tornado já tá aí, né? Aqui mundo do jogo. Descrição. Cadê a descrição? Vou escrever dentro do jogo. Calma aí, custa 15 mil. Vou escrever. Ó, tem outro jogo pra gente jogar, viu, gente? 15 mil. No futuro, viu, gente? Peguei. Pronto. Mais 25. E já cheguei. Eu segui. Mais 150. 750 pra fechar, será? Mas eu tô no grupo já. Nossa, fechou. Mas eu tô no grupo, gente, já. Deixa eu clicar aqui. No grupo. Ah. Não, mas tem jogos que não acontece isso. Eu clico em... Eu já tô no grupo, gente, já. Mas, ó, pá. Agora, eu vou... Só vou voltar com o resultado daqui a alguns minutos. Já entrei no grupo. Já entrei. Já entrou? Já. Já entrei já dentro do grupo do jogo. Agora você clica aqui, ó. Equipado. Equipado já. Calma aí. Aí, gente. Véi, você já fez 16 minutos. Eu só fiz 15. É porque eu pausei, né? É. Porque você pausou, né? Tá, já tô com 1 milhão. Sem graça. Eu já evoluí já, gente. Por 1 milhão, né? 1 milhão já evoluiu também. Eu já estou assim. Vamos pra isso, hein? Depois de alguns segundos, quer dizer, né? Nossa, Já evoluiu também, gente. Eu vou evoluir por 1 milhão já. 5 mil já. Ao frio, camelo, quando eu tinha dificuldade. Eu só usei um voo nesse estilo. Eu tô evoluindo aos poucos, gente. Evoluindo aos pouquinhos, Aqui né? era onde eu parei, beleza. Aqui era onde eu parei. Ó, foi mais longe. Tá, foi mais longe. Nossa. Aí o próximo é 225. Tô evoluindo já aos pouquinhos. Vamos ativar o modo turbo aqui, ó. Pá. Foi. Aqui é minha hora móvel. Foi mais Deve um, ter um foi por mais dia. um. E pronto. Pegou o camelo. Eu pensei que o camelo mesmo. Na cor de felicidade eu tô. Tem uma pessoa de 1 milhão já também. Aí foi outro. 25 é a última evolução. Aí foi 5. Que antigamente, né? Pra mim, né? Mais 5. No início pra mim, né? No início, né? Nossa, tá tendo uma chuva. Tô evoluindo já. Oxi. Tô acabando Eu já. só ia continuar. Pronto. Não, tá tendo uma chuva aqui. Uma chuvinha, né? Eita. Isso aqui é sem querer, tá ligado? Tá na hora de comprar um. Eu tô rapidinho, gente. Não, calma aí. Não, calma aí. Eu ia parar ali mesmo, né? Oxe, corre sozinho. Que barulho é esse, pelo amor de Deus? Como que o frio como ele me pegou, velho? Mano, isso é difícil, né? Tá difícil, gente. Tá difícil. Mentira, você não passou de frio comigo. Passei já. Eu passei de frio com camelo. Ah, porque eu fui abaixar o homem. Foi, eu paguei. Eu passei de frio com camelo. Uau. Eu passei aquele ligeirinho da pega. Ah, tudo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, parte 2, gente. Até a parte